E aí, gente, tudo bem? Que tal a gente passar uma semana provando grandes vinhos rosés lá da região da Provence? Essa é a ideia da Semana do Vinho Rosé junto com a Chez France. Então, a gente vai começar hoje com uma série de vídeos, vamos falar sobre os rosés, sobre como eles são feitos, sobre harmonizações. Para começar, nada melhor do que a gente falar sobre esse produtor novo da Chez France, que é o Domaine de la Ruyère. Esse é o Grand Reserve, tá aí ó, essa garrafa bonitona que eles fazem. Esse é o tamanho normal, a gente tem aqui atrás Magnum e Double Magnum. 1,5 litro e 3 litros de vinho. Você imagina, cara, fazer uma festa com 3 litros de vinho rosé da melhor qualidade da Provence. A gente vai falar sobre isso. E a ideia é que a gente perceba essa versatilidade que o rosé tem. O rosé vai bem com comidas, claro, comidas leves, comidas fáceis, aí como um bom salmão, com comida japonesa, com frutos do mar, uma boa salada de camarões. Dá pra gente ter um rosé com uma tábua de queijos. Também vamos fazer isso, vamos testar. E que tal a gente tomar um rosé, por exemplo, com uma pizza? Também dá certo. A gente vai ter vídeos todos os dias aqui falando de produtores da Chez France, falando de harmonização e, claro, quero que você mande as dicas, por favor, se você tiver alguma ideia ou se você já provou. Acompanha aí e a gente vai se falar no próximo para entender melhor como funciona o rosé.